Oi, pessoal, essa daqui é a jaqueta Leonardo. Existe a versão dela de verão e existe essa daqui que é uma versão mais para inverno, tá? Ela tem as entradas de ar para ter uma circulação de ar, mas não é a versão de verão, tá bom? Ela vai ser uma jaqueta parka, que é uma jaqueta mais longa, tá? Para quem gosta de big trail e tal, as motos são mais altas, necessita de uma jaqueta mais longa. Ela vai ter os ajustes nos braços, tá? Ela vai ter a ventilação grande aqui, ó, no braço também. Ela vai ter o ajuste na cintura para ter o encaixe perfeito quando você senta na moto. Ela tem vários bolsos. Ela tem a opção aqui, ó, para você abrir. Mas se estiver sentado na moto, fica um pouco mais confortável. Ela é uma jaqueta 100% impermeável. Ela vai ter todas as proteções, tá? Braço, ombro, coluna, que é costas, na verdade, que são proteções para ralar, tá? Aqui vai ter... Essa opção é sempre muito legal, galera, que é a opção que você pode remover a película de impermeabilidade. Essa é a película de impermeabilidade. Na maioria das jaquetas, isso você não pode tirar. E nesse modelo aqui, você pode tirar e usar no caso de chuva. Não tem necessidade de você andar com uma película de impermeabilidade no verão. Então, ela é removível, tá? E a forração de inverno também é removível. Então, você vai ter uma jaqueta que vai ser bem leve no verão, você remove tudo, tá? Ou ela é bem útil no inverno, essa forração térmica no inverno faz toda a diferença, tá? Ela tem aqui o zíper para você acoplar com a sua calça ou costurar em uma calça que você já tenha. Então assim, a Tutu, galera, é um design italiano, você pode observar na foto, tá? Ela veste muito bem, uma jaqueta muito elegante, completa, tá? Ela tem inserções refletivas, é ideal aí para sua viagem longa e também dá para ser usada aí no seu dia a dia, tá? Você vai ficar muito satisfeito com a jaqueta da Tutu, principalmente essa parka Leonardo. E agradeço aí toda a sua atenção e seu tempo aí. Obrigada, galera.